Quando um coração que está cansado de sofrer encontra um coração também cansado de sofrer, é tempo de se pensar que o amor pode de repente chegar. Quando existe alguém que tem saudade de outro alguém, e este outro alguém não me entender, deixe este novo amor chegar, mesmo que depois seja imprescindível chorar. Que tolo fui eu quem vão tentei raciocinar as coisas do amor que ninguém pode explicar. Vem, nós dois vamos tentar só um novo amor, pode a saudade apagar.